Fala, tropa, você que completa 18 anos esse ano, nascido em 2004, tem um recadinho importante para você sobre o alistamento militar 2022. Fala, galera, beleza? Lopes Tarai para trazer mais um vídeo pro canal. E galera, é o seguinte, como de costume, todo início de ano trazendo vídeo novo para você, novo aí conscrito que vai estar se alistando, que vai estar participando desse ano sabático aí, que é relacionado ao alistamento militar, tá? O alistamento militar, ele é obrigatório. Então você, como jovem de 18 anos, tem aí a obrigatoriedade de estar se alistando, né? Servir é uns outros 500, né? Tem vários vídeos aí no canal, quem serve, quem não vai servir, né? Sobre as obrigatoriedades do alistamento militar. Fato é que você, esse ano, completou 18 anos, vai precisar se alistar. E aí eu tenho duas perguntinhas aqui que eu vou estar respondendo já logo na sequência sobre quem deve se alistar e qual é o prazo de alistamento, tá bom? Quem deve se alistar? Jovens de 18 anos, como eu já mencionei aqui no vídeo, né? Se você nasceu em dezembro, nasceu em janeiro, nasceu em julho, não importa. Você faz 18 anos esse ano? Faça essa pergunta pra você. Se sim, você precisa se alistar. É uma obrigatoriedade. Não se alistando, você estaria prejudicando alguns fatos, né? Algumas situações na sua vida, como eu já mencionei em outros vídeos, como por exemplo, não poder fazer uma faculdade, não poder fazer uma viagem por exterior, arrumar um emprego, o que seja. Ela é uma obrigatoriedade, né? O alistamento, ele é sim obrigatório e você deve se alistar. Então, resumindo, você faz 18 anos esse ano, independente do mês, vai se alistar. A segunda perguntinha que vale muito a pena estar respondendo aqui em vídeo, que muita gente me pergunta, sobre o prazo, né? O prazo é o seguinte, rapaziada. Tá aberto as inscrições, né, para o alistamento desde o primeiro dia útil do ano, né, que não foi, no, foi ontem, né, dia, hoje é dia 2 do 1. Então ontem, dia 1º de janeiro, já estava aberto o prazo para as novas inscrições e ele vai até o dia 30 de junho desse ano. Então você tem 6 meses para estar fazendo o alistamento. Mano, é tempo pra caramba. Se você deixar para a última hora, já tá errado, já vai pagar milhões de flexões, tá? Porque o Lopes já tá te pagando bizu, já tá te antecipando que você tem esse prazo. Então não dá uma de bizonho, não vai falar que eu não falei que o prazo é agora, né? Então ele vai agora, dia 1º de janeiro, né? Até o dia 30 de junho. E é super simples. Você vai lá no site alistamento.eb.tralala alguma coisa, que eu vou deixar o link aqui. Vai lá fazer os seus preenchimentos lá, quero me alistar, não sei o que, vai preencher todas as informações e dica. Salva, ó, para aqui. Presta atenção, se for necessário, mano, assista de novo. Por mais que seja tonto o que eu vou falar, por mais que seja ridículo, tem muita gente que peca nessa parte aqui. Quando você for se alistar, você vai precisar cadastrar o seu celular e o e-mail, tá? Essas informações é mega importante para quê? Para você acompanhar o seu alistamento. Então, garotinho, não perca o seu e-mail e não perca o acesso ao seu número. O número até vai que você consegue substituir. Agora, o e-mail, tem muita gente que perde o e-mail, não acompanha no site, perde o prazo e não consegue participar das etapas do alistamento, né? Quem não sabe, o alistamento, ele é o ano inteiro, né? Cada etapa é uma coisa diferente, você tem que ficar ligado no site do alistamento. E se você perder uma chamada, cara, outra pessoa mais bisurada vai entrar na frente, vai participar do processo e você vai ficar aí borboletando, olhando pra cima, vai perder essa oportunidade. Fica ligado aqui nos vídeos do canal, se você quiser, tem outros vídeos. Esse é o momento que novas pessoas vêm procurando conteúdo para o alistamento e também as outras pessoas que se alistaram lá no início do ano, né? A gente tem um encontro de duas turmas, as pessoas que alistaram no ano passado e as pessoas que estão se alistando, né? Então, as pessoas que estão se alistando, fiquem aí no canal, continue assistindo o vídeo que a gente vai soltar uma sequência de vídeos aqui relacionado às etapas finais do alistamento, seleção complementar, designação e por aí vai. E você que é novo, já não me conhecia? Se inscreve e deixa o like e seja bem-vindo, beleza? Eu vou ficando por aqui, valeu, falou e até a próxima.